Fender Dragon Jimmy Page Telecaster possui seu corpo todo em Ash. O braço é em Maple com escala em Rosewood e trastes estilo vintage em 21 casas. Os carrilhões são Fender estilo vintage. Os captadores são os Jimmy Page Custom Tele. A ponte é modelo Top Load Tree Saddle estilo vintage. Conta com uma chave seletora de 3 posições, um volume master e um controle de tone. Fender Telecaster Mirror Jimmy Page tem seu corpo formado por 2 peças em Ash. O braço é em Maple com escala em Rosewood e trastes vintage em 21 casas. Os carrilhões são Fender Deluxe Pure Vintage Single Line. Os captadores são os Jimmy Page Custom 59 Tele. A ponte é estilo vintage com 3 saddles em aço. Possui uma chave seletora de 3 posições, um knob de volume e um de tone. O escudo é em uma única camada, branco. 'Cause all I ever want